galera, eu sou o Gilmar Texano. Estou aqui esperando o carga agora. Sheriff Office Gel 188. Parece ser uma cadeia antigamente. Parece, eu vou ver isso aqui. Tem um cagador ali, ó. Vai num banheirinho pra cagar. Tem umas máquinas do lado de cá. Eu vou virar a câmera pra vocês. É alguma coisa turística isso aqui, ó. Eu vou virar a câmera aqui pra vocês, mas eu quero começar esse vídeo. Não sei pra onde eu vou de novo, eu tô esperando carga, que eu tô falando. Essa semana é a semana de eu ir pra casa. Eu estou em Washington. Então eu vou começar esse vídeo mostrando isso aqui pra vocês. Esse ponto turístico. A carga, depois nós conversamos sobre a carga, né? Depois nós mostramos a carga pra vocês. Um domingão aí pra você, um domingão abençoado. O caminhão tá ali, tem um graneleiro ali, ó. Olha ele ali. Pretão ali, ops, olha ele ali, ó. É um senhorzinho, ele também tá ali. Ele tá ali do lado de lá olhando, lendo ali. Tem umas placas ali, tá contando alguma história do que era isso aqui. Então eu vou virar a câmera aqui pra vocês acompanhar comigo, beleza? Se inscreve no canal, compartilhe. É muito importante seu compartilhamento. É muito importante seu clicar no sininho lá e ativar as notificações, beleza? Um abraço, tamo junto. Ali dentro tem um trem ali, ó. Tem uma cela ali, tem uns negócios. Mas aí o nome disse Sheriff Office and Jail, né? Ou seja, uma cadeia. 188. Eu não tenho bem certeza o que era isso aqui. Se era uma cadeia. A gente tá aqui, ó. Tem um graneleiro ali. Aqui a gente tá no centro da cidade, pra vocês terem uma ideia. Tem umas máquinas aqui, ó. As máquinas muito antigas. Olha isso. Aqui fala um pouco sobre, né, isso aqui. Produção 1936 e terminou em 1953. Cara, muitos anos aqui, viu? Aqui vou mostrar pra vocês aqui uma coisa bem interessante que eu tava vendo aqui também. Que tem algumas fotos. Tem algumas fotos, né, do que era isso aqui, ó. Entendeu? 1920. Rapaz, isso aqui é antigo, hein? Ó o graneleiro aí, ó. Olha o graneleiro aí, ó. Então vamos lá. Olha só como é que era, tá vendo? Era puxado na base do cavalo. Algumas dessas coisas aqui. Parecendo uma treadeira, tá vendo aqui, ó? Ó, puxando, tem muitos animais, muitos cavalos aí puxando. Ó, eu tô nessa cidade aqui, viu, pessoal? Em Washington. E alguém quiser procurar aí no Google, né? Pra ver o que era realmente isso aqui, tá vendo? Isso aqui, ó, transportação in the early 1900. Ixi, nem sei eu falar que ano que era isso aqui. Tá vendo, ó? As colhedeiras, como é que era. É uma coisa, sabe? Aqui tá até sujo de poeira já. Não dá nem pra ver mais o que era. Deu, ó. A carroça. Aí, ó. Certo? Uau! Então era isso aí que tá dentro de um negócio aí, ó. Um banco aqui. Tal. Virou tipo um museuzinho, né, rapaz? Tipo um museu. Aí. A gente tá nessa cidade aí, ó. Waxatukxana. Ah, uau. Interessante, né? Olha aqui, rapaz. Negócio comprido aqui. Interessante, rapaz. Mas então é isso aí. Ó, é o centro da cidade aqui, viu, pessoal? Aqui é o centro. Só tem isso aqui. Um posto de gasolina ali. Um graneleirão aí, ó. Vou dar um zoom aqui pra vocês. Ver o graneleiro ali, ó. Devagarzinho. Acho que é um Peterbilt. É. Eu tô aqui. Então é isso aí. Da hora. Achei legal isso aqui. Achei legal mostrar pra vocês. E agora a gente vai pra carga, né? Vou esperar a carga aqui. Na hora que aquela carga chegar, nós vamos mostrar a carga pra vocês. Falar pra onde a gente vai. E mostrar as paisagens, beleza? Um abraço. Tamo junto. Gilmar Texano. Fala galera, ó, já temos carga, hein, já temos carga, vamos carregar aqui em Idaho aqui para uma hora e pouquinho aqui na frente, e vamos pro Texas, vamos para El Paso no Texas, ou seja, vai ter muita paisagem bonita aí para você, domingão, curtindo de uma Texano, segunda-feira aqui nos Estados Unidos, feriado, feriadão para nós. 10 milhas, 10 milhas, vamos bordear aí, ó. Graneleiro no mundo aqui, rapaz, mas tem ele aqui. Muito graneleiro aqui, rapaz, no Washington. É isso aí, vamos ali carregar.
tem lona hoje, é madeira, pelo que a gente vai carregar, é madeira, tá valendo ali. Madeira pra El Paso, no Texas. Se Deus quiser, vamos descarregar lá e dar um jeito de ir pra casa. Beleza? Sexta-feira ou sábado, nós temos que estar em casa, se Deus quiser. A paisagem aí, aquela paisagem de sempre, né? Pra esses lados aqui, uma paisagem, eu acho muito bonita essa paisagem aqui. Apesar que o sol tá meio contra aqui nós aqui, mas tá de boa. Beleza? Um abraço pra vocês, vou mostrar ali o carregamento. Um pouco do carregamento, um pouco da lona ali, se der. Né? E o descarregamento e as paisagens daqui pra lá. Tenho certeza que vocês vão curtir bastante. Bastante mesmo aí, beleza? Um abraço, tamo junto. Resolvi dar uma paradinha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Tá meio fumaçado assim, ó. Acho que tem algum lugar queimando aí por aí. Tô aqui numa balança. A balança tá fechada. Aí a balança aí, ó. Fechada aí. Quando eu vi, já tinha entrado. Aqui já estamos já em Idaho. Vamos carregar daqui 6 minutos. Logo aí na frente e vamos carregar. Tá fechada a balança. Bora, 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 meu filho. Bora. É hoje o bate fechando apressurado. Chegando pra fazer o carregamento. Vai um tow aí, ó. Vai um aí toando aí. Um caminhãozinho, rapaz. Mas que imagem bonita, hein? Tá meio assim, sabe? Acho que tem alguma coisa queimando aí. Olha só os lugarzinhos de parar aí pra dar uma relaxada. Olha isso. Uau. Topzera, hein? Topzera demais! Já, ó, carregar aqui. A mulher tá me chamando, ó. Bora, né? Bora, bora, bora. Ó, mulher é um homem. Vamos carregar. A mulher, rapaz, ó, a mulher na máquina aí, ó. Estamos aqui esperando pra carregar. Olha só, a gente desceu lá, ó. Não sei se dá pra ver, eu vou dar um zoom bem devagarzinho aqui pra não atrapalhar a imagem, tá vendo não? A gente desceu lá aquela serra e parece que pra sair daqui tem que descer lá de novo. Tem lona? Se for esse material, não vou colocar lona não, fazer igual da outra vez. O cara tá moiando aqui, ó. Jogando água aí, pra não levantar muita poeira, né? O pessoal me colocou aqui uma mulher que vai carregar, eu acho. Quando deixou eu aqui, acho que ela foi almoçar, ó. Sumiu. Eu tava olhando as imagens aqui pra sair daqui, eu vou te falar, viu? As pistas aqui é uma curvaiada, uma morraiada lá descendo lá. Tá vendo lá em cima? Vou dar outro zoom aqui, ó. Tá vendo lá? Branco. Descendo lá. Nossa. Isso aqui acaba com o caminhão, isso aqui. O cara tá moiando aí, ó. É muita serra pra sair daqui, viu? Você tá maluco. Mas tá bom. Tamo aí na espera de carregar. 8 paquetes. Eu tava dormindo, deitado. Chegou 2 máquinas. Bum, bum. Balangou o caminhão. Quando eu fui ver, tava carregado. E é louco, eu só pesar aqui agora. Aí, ó. Eu vou só pesar aqui nessa balança deles aqui. São um paquete muito grande, né? Então eu vou. Aqui é este por este aqui. Pesar aqui para nós começar o processo de viajar. 12 segundos depois. Papelzinho na mão. Se o trem pode molhar, é isso que eu não entendo.
Vou colocar lona não. Subi essa serra aí agora. Coloquei 5 straps em cada um. A balança é essa aí, ó. Aí, ó, ali que você vê o peso, ó. A numeração sai ali, ó, naquele... aquela caixinha ali. Ó o farelão aí. Carregando aí, ó. Farelo. Pó. Pó de serra. Agora é hora de viajar, né, meu amigo? Bora viajar, bora viajar. Eu quero é viajar, hein? Olha que top aqui, ó. Encosta na beirinha. Nossa, aí sim. A mulher falou pra mim vir colocar a lona, amarrar a carga aqui, né? Falei, não, já amarrei lá já. Aí, bora. Mais um aí, ó, vai carregar ali, ó. Não tem check-in, não tem nada aqui. Você tem que entrar e parar aí. O cara na máquina vem, carrega. Isso aí, bora. Uma oficina falsa aí, ó. Será que tá pesado? Aí. Você tá maluco, menino? A gente vai contando aí o passo. Aí. É a serrinha aqui, ó, pé. 95 aqui. Aqui em Idaho. Aí lá, ó. Vixe, vem, mas vem. Rapaz, vem a 10 por hora ali, ó. Sabe? Ela é uma subida que ela começa lá embaixo. Não é tão assim, tem um rio passando beirando aí, ó. Uma nascente lá na Rondônia, eles falam nascente. Vai vender uma terra, tem nascente, tem água. Vamos subindo aí, ó. Fogão aí, ó. Vamos tacar o fogo, será? Ei, tá queimando, hein? Sentador! Queimando a lavoura deles aí, ó. Rapaz! Vou esquentar aqui dentro do caminhão aqui, ué. Ô louco! Aí! Ua. Olha isso! Uau! Chegou a esquentar aqui dentro, aqui, ué. Chega, os olhos chegam a ficar. Essa carguinha tá aí, né? Olha os eixos. Essa carguinha tá aí. Vou dar uma paradinha, hein? Pra pegar a visão aí, ó. Ah, bonito, né? Olha quem vem aí, olha. E a quem vem aí? O Rano carregando, levando pau aí. Vai, o Rano, meu amigo, chama! Aô, bagaceira! Olha isso. Motor. E agora nem trisquei do meu spray ainda, tá? O pessoal entra contra a mão, tá vendo? Tô com o alerta ligado, desce devagarzinho. 3 milhas a mais de descida. Olha isso.
Essa pegada aí a gente vai descer mais ou menos ainda 180 milhas até Boise. Essa pegada aí, ó. Que maravilha o seu domingo aí vendo essas imagens, hein? Que maravilha, hein, Gilmar Teixano? Vale o comentário. Tem até uma prainha aí, ó. Tem gente aí, ó. Tem gente aí. Vale comentário, hein, pessoal? Vale comentar, vale compartilhar, porque essas imagens aqui é diferenciada, viu? Um abraço, tamo junto. Paradinha aqui, ó, no rio. Que da hora, né, rapaz? Olha isso. Nossa, mãe, que água gelada. Você tá maluco? Até pensei de tomar um banho, mas... Cara, o que eu queria ver mesmo é aqueles... como é que fala? Os alce, né, que fala? Aqui tem demais deles, só que eu não consigo ver. Eu queria ver um bicho desse, cara. Descendo pra beber água. Deve ser da hora, né? Os caras vieram brincar aí, ó. Rapaz, que top, né? Nós estamos ali, ó. Vamos, que água gelada, rapaz. Vou entrar de novo. Uma raia. Você não é uma raia, será? Será que é raia? Ops. Ah, não, uma pedra. Eu tenho medo de arraia, já fui ferroado de arraia, sabe? Já fui ferroado de arraia, vou mostrar pra vocês. Vou mostrar, peraí. Tem uma cicatriz, nunca mais sai. Aqui, ó. Olha aí, tá vendo aí? Arraia de Matechano, matando arraia lá no Rio Jaru. Uma bica! Uma bica! Lá na Rondônia fala bica, ó. Rapaz, a água tá fria. Tá muito fria essa água, mas... Só quero tomar um banho, cara. Sabe quantos anos tem que eu não tomo banho numa bica dessa? 30 anos. 30 anos. Eu vou tomar um banho nessa bica. Rapidinho. Não, vou trazer minhas coisas, dá pra molhar aqui rapidinho. Mas tá muito fria. Vai congelar os nervos, será que não? Sendo aí, ai, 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 ai. Agora parou, rapaz. Olha o tamanho desse moleque. Olha o tamanho desse menino. Vou mostrar o tamanho dessa carreta que esse cara, esse molequinho tá dirigindo. Esse moleque deve ter uns 18 anos. Graneleiro, está no grão. Olha o
Olha o tamanho da carreta dele. Tá vendo a minha, né? Ó, a dele passa a minha ainda. Tá vendo aí? Tá na puxa do grão. Um graneleiro. Uau! Tudo certo, olha ele aí, ó. Olha ele aí. Rapaz, um moleque pequenininho, rapaz. Vou dar um zoom aqui pra você ver. Viu o tamanho do homem? É, agora sai doido. Olha lá aquele boiadeiro ali, ó. Muito doido, hein? Muito da hora. Bora, bora! Estamos aqui em Utah! Utah! Spanish Fork! Aqui é top, hein, mano? Aqui dá 2 horas de estrada aqui, ó. Descendo aqui pra pegar 70. Lugar bom, hein? Muito bonito aqui umas partes que a gente vai passar. Olha o monte de motoqueiro que vai aí, rapaz. Até bonito, olha essa frota. Motoqueiro! Isso é raro você ver isso aqui. De vez em quando acontece. Tá até bonito ali, ó. Eles agradeceram ali pra mim que eu dei espaço, né, pra eles passar, que a pista dupla acabou. Aí eu fui meio devagarzinho pro acostamento pra eles passar todos eles, né? O cara levantou o dedinho, deu joia, agradeceu. E é isso aí, ó. Estamos em Albuquerque, Novo México. Tomar um banho aqui no Pilot. Comer um trem. Dormir. E amanhã nós vamos lá entregar essa carga. Aqui lá no delivery tá dando 3 horinhas. Albuquerque, Novo México. Sair aqui, ó. A gente vai dormir aqui hoje. Um cabo aí do lado aí. Dormi aqui, cheguei no posto ali, rapaz. Tava cheio, tá ventando aqui, tá gostoso aqui. Aí eu vou dormir aqui mesmo. Eu já tinha esse ponto aqui em mente já. Você passa por aqui, né?
Eu sempre vejo essa esplanada. Tem uma placa ali, eu acho que é não overnight park, eu acho, mas nem vou lá ver, não. Vamos dormir aqui mesmo. Esperando a pista aqui. A cidade aí, ó, de Albuquerque, Novo México. Você vê esse rádio, ó, esse PX? 2 semanas, ninguém falou nem um raio nesse rádio. O americano eles não usam, né? É só pra enfeite mesmo. Você fica desligado 24 horas, não desliga nem pra dormir. Olha o painel aí, ó. Dormir, irmão, dormir. Chegamos aí pra descarregar. Vamos descarregar agora. O México tá aí, pessoal. Eu vou mostrar pra vocês na hora que eu estiver saindo. Onde é que tá o México? Eu acho que dá uns 100 metros mais ou menos do México. Já tem 2 ali que carregou, 3 agora, né? 2 brancos. E aquele ali estão lonando ali. Estão levando essas madeiras aí, ó. É isso aí. Eu tô aqui na oficina. Tirei o papel pra eles assinar. O cara tá no telefone perguntando se ele tinha comprado alguma coisa. Os caras até descarregou o caminhão. Você comprou alguma coisa da aí da rua? Aí o cara falou assim, comprei 2x4. Yeah. Fala Birmingham, o broker. Birmingham no Alabama, é o companheiro. Aí. Os caras já descarregou até o caminhão. Pediu pra mim vir aqui na piscina. Eu vi que eles já estavam descarregando. Eu acho que já até terminou de descarregar. Acredito eu. Já lo barraram? Sim. Ah, la madre. Muito rápido, não? Estamos. Quando trabalhamos em 2 ou 3. Sim, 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 sim. Hoje é 30, não? 30. Fácil, fácil. Gracias. Gracias. Viu? O cara carimbou lá, né? Daí ele assinou aqui. O caminhão tá vazio lá, ó. Deve tá maluco. Tô carregando um aí. Rapaz, nem vi descarregar, nem vi. O tempo que eu fui lá, demorei lá, sentei lá. O cara ligar, né, pra ver o material, os caras já descarregaram aí, ó. O caminhão tá vazio, hein. Ô louco, mano. Olha o material aí, ó. Olha o material aí. Tá só conferindo ali, ó. Os papel. 8 pallets. Tá aí. Agora é sair doido, né? Tá vazio. Então, pessoal, tá vendo lá aquela linha lá, ó? Tá vendo aquela linha preta lá? México. Lá é a... como fala? A linha, né? Da fronteira. Tá vendo ali, ó? Subindo aquele morro ali. Ali é o México. Aqui é onde é que eu descarreguei. Eu tô aqui dentro da empresa. Vou tirar o zoom aqui pra vocês, ó. Ó, aqui tô dentro da empresa. Descarreguei ali. Deixa eu pegar mais um zoom daqui, ó. Tá vendo ali, ó? Aquele caminhão vai atrapalhar. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá vendo a fronteira? Vou ter que sair daqui agora, porque esse caminhão vai entrar. Lá é a fronteira dos Estados Unidos, tá vendo? Tá bem na porta aqui, tá bem na porta da fronteira. Então é isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Eu sou o Gilmar, deixando muita paisagem bonita, muita coisa bonita. Eu tô aqui trancando aquele cara ali, ó, um W900 pra entrar. Deixa eu sair daqui pra ele entrar, que ele tem que entrar aqui pra carregar, né? É isso mesmo. Então tem que... Eu tô na curva, né? Aí, ó. Tá um vazio aqui. Tá um vazio. Vamos ali carregar e sair doido, beleza? Um abraço para vocês, eu espero que você tenha gostado desse vídeo, deixa nos comentários e compartilha. E também se inscreve no canal do Gilmar Teixeira. Aquele abraço, tamo junto!